dia, gente. Hoje o dia começou assim, ó. Fala, Sussu. Very good day. O dia começa assim aqui na Alemanha. Vamos ver como que vai terminar hoje. Depois de 30 minutos aqui no bondinho, subindo. Agora nós vamos descer andando. Provavelmente mais uns 30 minutos. E aí, Sussu, tá tudo bem aí? Sussu? Tudo bem aí? Estamos chegando, hein? Cadê? Aonde? Tô vendo vaca aqui, né? Carneiro? Olha os carneirinhos lá. E tem que tomar cuidado para não derrubar o celular aqui. Se derrubar o celular aqui, você não acha mais. A mulher subiu andando nesse tempo que a gente estava no negocinho. Aqui, uma aqui, Nini, olha, duas. Aqui, ó. Né? Princesa. Se eu tiver com o mesmo propósito. Depois você deixa esse povo. Ó o chão, ó. Vamos acelerar o passo aqui porque vem chuva. Temos meia hora ainda, 30 minutos para chegar até o nosso ponto ainda. Se chover, começou a pingar. Começou a dar pingo.
acho que eu tinha andado num desses quando eu era muito pequena. Nunca mais tinha andado lá em... Depois de uma hora descendo a montanha, chegamos aqui, ó. Nessa capela aqui, ó. Lá assim, ó. A estrada. Nós viemos de lá, ó. Lá de cima. Agora vamos. Tem mais quantas horas de caminhada ainda? Mais uma hora? Demais. A hora que ele chora é porque ele quer comer. Agora ele tá tudo bem. Depois ele chora à noite.